Algumas partes das gravações feitas à noite foram corrompidas ou sumiram. Iremos novamente aos locais regravar, mas, enquanto isso, fiquem com o que conseguimos salvar. Não, porra. Hã? Ó, Manu, presta atenção quando você anda também, por favor. Pode estar se mostrando corajoso. Porra, né, Rony? Tá no meio da... Nós tá no meio da mata, né? Não. Corpo seco. É o seguinte. Quanto mais junto nós ficar, melhor. Tá? Quanto mais junto nós ficar, melhor. Quê? O Manu com a lanterninha dele. O Manu com a lanterninha. Oxi. O quê? Cortaram os matos que tava aqui, né? Tá. Cortaram os matos que tava aqui. Lembra? Não, é que ele faz essa curva pra lá, Roger. Mas aqui onde tava os... O lugar caído. Não tá cheio de mato? Ah, Então, agora tá aberto. sei lá, tá estranho. Ó. Vai. Vai você no meio. Vamos entrar já? Vai lá, presta atenção na teia. Lembra? Meu celular caiu aí. É corpo seco. Corpo seco, poxa. Tem corpo seco. Corpo seco, se ele sobe em árvore. Olha isso aqui. É. Se for aranha de novo, tá de boa. Au, que cega. Tem alguma coisa dessa? Ó, Biel. Você vai entrar no corrógio? Deixa a lanterna comigo. Você tá achando que é corpo seco. Deixa o quê? Ah, a lanterna comigo. Ah, você jogou corrógio? Tá bom. Vocês dois entram e dois ficam. Por segurança. Só toma cuidado que tem muita teia. Hã? O quê? Eu também tô ouvindo. Ah, tomar cigarro. Não, fui atividade de trabalho. Vocês vão... A gente vai ficar aqui e vocês voltam.
Ai, gente. Tenta escolar um pouco mais pesado pra não pegar e ficar muito. Não, é que ó. Só foi seu pé, né? Tem uma coisa que você mexeu com ela. Tem uns dois. Não, você mexeu no meio do mato. Bem suave. Normal, a última vez que a gente vê, a gente já. Tem português? Não. Ah, mas eu acho que não. A não ser que é uma cor. Estamos com 4, né? São 4 presenças diferentes. 3 com lobo. Está aflito. E eu? Olha os dois ali, ó. Estão naquele cômodo ali, ó. Lanterna assim. Sinto essa proteção, mas tipo assim, ao mesmo tempo que eu tô sentindo calor, também tô sentindo frio na minha mão. Mas eu não tô com arrepio. Mas tô escutando tudo. Normal. Nossa. Eu vou ficar cega até o fim desse rolê. Ah, Ali parece aquele filme. ok. Você vai encontrar um monte de costa. Aí você vai falar pra ele, tudo bem, ele vai virar pra você e vai sair gritando. Correndo. Então. Agora vem a parte legal, né, Roger? Para todo mundo. Entendeu? Ô, Roger. O caminho tá muito aberto. Ô, Roger. Tá fechado. Tá fechado onde? Ali tá aberto e lá tá aberto. Você tá com uma sensação estranha, né? Pra mim tá tudo aberto. Vou calar minha boca. Oi? Vamos. Desculpa pela nossa qualidade. Eu ainda não tenho iPhone. Mas é pobre ainda, gente. Em resumo. Roger, não entra. Ficou enroscado. Roger. Aquieta. Uma lanterna na minha cara. É, impressiona a lanterna, Roger. Porra. Nossa, velho. Fica aqui. Fica aqui. É outra questão aqui.